Joca e Plaza Shopping. É no seu tempo que a gente se reencontra. Ioca Culinária Oriental. Rua Nilo Peçanha, 3625. Olá, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao Notícias da Massa desta quarta-feira. 10 pessoas foram presas hoje no litoral suspeitas de fazerem parte de uma quadrilha de tráfico internacional de cocaína. De acordo com as investigações, os 320 quilos de cocaína saíram de Rondônia e seriam levados de Paranaguá para Portugal. A apreensão foi feita em uma transportadora abandonada quando os policiais viram um caminhão se aproximar do local. Os tabletes com a droga estavam escondidos em uma carga de pallets. Mais 150 aqui, provavelmente. 10 suspeitos foram presos em flagrante. A polícia suspeita que, além de ter envolvimento com o tráfico internacional, elas também distribuiriam as drogas na capital e na região metropolitana. Um caminhão e 4 carros foram apreendidos. De acordo com a Polícia Civil, a cocaína era pura. Esse reagente prova isso. Basta um pingo do produto no pó para que ele fique azulado em poucos segundos. A estimativa dos policiais é de que os 320 quilos poderiam ser transformados em 1,5 toneladas de cocaína em pó. Todos os pacotes serão incinerados. E continua. A suspeita é que essa cocaína veio direto da Bolívia, uma vez que a carga veio de uma cidade lá de Rondônia, Cujumim, lá nas proximidades da fronteira da Rondônia com a Bolívia. Agora nós estamos investigando se parte dessa droga ficaria aqui no Brasil ou tudo seria embarcado no porto, dentro do contêiner, e seria remetido para aquele país. Na região oeste, a operação da Polícia Federal foi contra traficantes de maconha especial. Foram cumpridos 6 mandados de prisão em Cascavel e 8 mandados de busca e apreensão em Toledo, Ponta Grossa e São Paulo. Diversos objetos foram apreendidos: carros, celulares, documentos e drogas. 14 pessoas foram presas preventivamente e 15 veículos foram apreendidos em vários bairros de Curitiba e Pinhais. Os suspeitos faziam parte de uma organização criminosa que usou empresas clandestinas para vender álcool em gel e produtos sanitários adulterados para órgãos do governo do estado. As investigações revelaram que o grupo liderava uma empresa que venceu uma concorrência do governo do estado em 2018. A polícia garante que a empresa foi contratada para fornecer álcool 70, mas entregava o produto com apenas 15% de concentração. Essa venda foi realizada por uma distribuidora de produtos. Essa distribuidora não tem autorização para fabricação desse tipo, né, de produto saneante. Isso exige uma autorização especial da Anvisa. De acordo com a Polícia Civil, o bando utilizava empresas clandestinas para produzir vários produtos: álcool em gel, água sanitária e desinfetante. Os presos são diretores, sócios, químicos e responsáveis técnicos da empresa. As identidades não foram divulgadas. Os suspeitos também cometeram fraudes fiscais. Eles simulavam a venda dos produtos para empresas distribuidoras de fachada. Por meio dessas empresas, os produtos eram vendidos a diversas secretarias estaduais. O delegado que investiga o caso explicou que o esquema criminoso foi montado para livrar os suspeitos de responsabilidade referentes à falsificação e ao não pagamento de impostos. No próximo giro de notícias, você confere outras apreensões de drogas pelo estado. Em Laranjeiras do Sul, depois de perseguir uma caminhonete por 5 quilômetros na BR-277, os policiais rodoviários federais apreenderam 281 quilos de maconha. O motorista abandonou o carro e fugiu pelo matagal. Não foram encontrados indícios de que o veículo seja objeto de furto ou roubo. Outra perseguição policial terminou em acidente e o suspeito de tráfico de drogas foi preso. Foi na PR-323 em Umuarama. O homem saiu da pista e bateu em uma árvore. Nenhum outro veículo se envolveu no acidente. De acordo com os policiais rodoviários estaduais, ele pegou os 367 quilos de maconha em Naviraí, no Mato Grosso do Sul. Na capital, PMs da Rony prenderam um casal com 5 tabletes de maconha na cidade industrial. Em seguida, os policiais foram até outros 2 endereços e prenderam mais 2 suspeitos. Com eles, havia R$50 mil em dinheiro, mais maconha, uma balança de precisão e 1 quilo de cocaína. Um dos cães farejadores da PM em Foz do Iguaçu encontrou droga escondida no fundo falso de um caminhão. O curioso é que o veículo já havia sido apreendido com drogas na semana passada. Dessa vez foram encontrados 5 tabletes de cocaína.
A menina de apenas 5 dias, que foi encontrada dentro de uma caixa de papelão ontem à noite em Cidade Gaúcha, no Noroeste, está bem de saúde. A recém-nascida foi abandonada em uma calçada. As imagens são de câmeras de segurança. De acordo com os portais de notícias da região, a bebê ainda estava com cordão umbilical enrolado em um cobertor e toda molhada. O morador ouviu o choro dela e chamou a PM. Ela foi levada ao Hospital São Paulo, em Cianorte. Fez exames e passa bem. A Polícia Civil vai abrir um inquérito para investigar o caso. Os responsáveis podem ser indiciados pelos crimes de abandono de incapaz e tentativa de homicídio. Agora vamos falar da pandemia no estado. São quase 110 mil casos confirmados em 397 cidades. Somente 2 cidades ainda não registram casos de infecção pelo novo coronavírus. Boa Ventura de São Roque e Godoy Moreira, na região central. Juntas, elas têm 9.300 habitantes, a maior parte com idades entre 10 e 19 anos. Hoje foram confirmados mais 1.646 novos casos e mais 27 pessoas perderam a vida. O Paraná acumula agora 109.896 casos e 2.808 mortes. Em Curitiba, são 24.852 casos. Cascavel, 5.649. Londrina, 4.708. Maringá está com 4.165 casos. Foz do Iguaçu, com 3.158. Paranaguá tem 2.896. Araucária, 2.354. Colombo está com 2.246 casos, Campo Largo com 2.080 e Pinhais 2.038. A frente fria que está passando sobre o Paraná provocou ventos fortes e granizo em várias cidades do norte e noroeste. Segundo o boletim da Defesa Civil do estado, a chuva provocou estragos em pelo menos 10 municípios da região e afetou mais de 4.200 pessoas. Em Londrina, na madrugada de hoje, parte da PR-445, que liga a cidade a Curitiba, foi levada pela enxurrada. Veja as imagens impressionantes da chuva que recebemos de nossos telespectadores. A chegada da tempestade em Londrina foi de assustar. Logo cedo, uma imensa nuvem negra cobriu a cidade. O temporal intenso veio acompanhado de ventos fortes e granizo. Moradores contaram que a forte chuva caiu na região por cerca de 20 minutos. Várias cidades tiveram queda de granizo. As pedras de gelo ficaram por todo canto. Oi? Léo Carrasco, morador de Bandeirante, teve parte do telhado da casa arrancada. Ah, era. Acabei de colocar o piso no telhado. No quintal, mais estragos. O temporal derrubou muros e a enxurrada geira. A força do vento derrubou muitas árvores pela cidade, algumas arrancadas com raiz e tudo. Olha que situação. Lá dentro forte. Vento de 130 km por hora. Até o portal da cidade na BR-369 foi ao chão. Caiu a placa de entrada de Bandeirantes. Em Bela Vista do Paraíso, muita água caiu e depois que a chuva deu um pouco de trégua, foi possível ver os danos. Vários postes da rede elétrica tombaram. As imagens foram feitas por Márcio Rocha e a irmã dele. Misericórdia. Olha o outro poste aqui. Vixe Maria. E a carro já está pensando no barulho. Então vamos embora, senão vai pegar choque em nós. Estou fora, hein? Valéria, que trabalha em Londrina, e pegavam a estrada perto das 6h30 da manhã. Vamos chegar atrasado devido à árvore, nós vamos ter que mudar o nosso caminho. Em Jacarezinho também teve queda de poste. A quantidade de árvores caídas pela cidade é impressionante. Aconteceu em vários bairros, até dentro do cemitério. Moradores esperaram a tempestade passar para ver a confusão de perto. A Secretaria de Assistência Social de Bandeirantes passou o dia distribuindo lonas e visitando as casas atingidas. 50 famílias estão em situação precária e 5 perderam tudo. Não há desabrigados porque todas as pessoas foram acolhidas por parentes e amigos. 70% da cidade ficou sem luz e alguns bairros ainda estão no escuro. A Copel informou que 11 mil casas estão sem energia, a maioria no norte pioneiro.
Você viu as imagens da PR-090 interditada em Bela Vista do Paraíso. A Valéria Rocha voltou lá pouco antes de anoitecer e conta como está o local. Esse foi o poste, então, que caiu hoje pela manhã devido à queda da árvore. Na entrada de Bela Vista do Paraíso, na PR-090, vemos aqui, então, que já foi consertado o poste. Os fios de alta tensão também, que estavam caídos, já foram consertados e a árvore já foi removida do local. E depois do temporal no Norte Pioneiro, vamos ver como fica o tempo por lá. Amanhã em Bandeirantes e também Bela Vista do Paraíso, dia nublado com mínima de... Olha só, aqui com mínima de 13 graus, apareceu um, mas é 13 graus, viu, pessoal? É importante ressaltar que a frente fria presente no Paraná mantém o tempo instável. Ainda muito propício para chuvas na metade norte, Campos Gerais e leste do Paraná. Nessas áreas, a previsão é de chuva leve a moderada. Mas ao sul, na divisa com Santa Catarina, e a oeste, na fronteira com o Paraguai e também com a Argentina, as temperaturas ficam baixas devido à aproximação de uma forte massa de ar frio e seco. Em Guarapuava, mínima de 7 e a máxima não passa ali dos 12 graus. Em Guaíra, os termômetros variam dos 10 aos 17. Nessas duas cidades aqui, dia chuvoso. E a chuva também provocou estragos em Maringá. Olha só essas imagens. A Defesa Civil informou que atendeu até o meio-dia 33 casos de quedas de árvores. 12 postes da rede elétrica foram afetados e 4 veículos foram atingidos. O bom é que ninguém se feriu. Duas famílias receberam lonas para ajudar a cobrir parte das suas casas. Em Curitiba, de acordo com o Cinepar, o acumulado de chuva no mês de agosto até hoje de manhã chegou a quase 93 milímetros. A média para este período é de aproximadamente 80. Uma boa notícia em época de estiagem, né? E essa chuvinha continua, só que ela vem acompanhada de temperaturas baixas. Então é bom se agasalhar. Amanhã, mínima de 7 e a máxima de 12 graus apenas. Esta é quando o frio fica ainda mais intenso. Mínima de 4 e a máxima não passa ali dos 8. E por enquanto, sem possibilidade de neve. O dia fica parcialmente nublado com pancadas de chuva. E no sábado, mínima de 4 também com o céu nublado. São 7 horas e 32 minutos e a chuva de hoje complicou a vida dos motoristas. Veja alguns acidentes e outras notícias do estado. Em Ponta Grossa, teve 2 acidentes graves hoje cedo na Avenida Visconde de Toné. Com a pista lisa, carros bateram em postes. O motorista deste caminhão morreu após bater em uma árvore que caiu na pista. Foi na PR-489, em Xambrê. Marco Aurélio Silva Costa, de 37 anos, ficou preso às ferragens e não resistiu aos ferimentos. A estrada ficou interditada até às 11 da manhã. A Operação Asas Livres da Polícia Ambiental percorreu diversas cidades paranaenses ontem. Em 6 municípios da região norte, foram resgatados 210 pássaros silvestres que eram mantidos em cativeiro ilegal. 12 pessoas foram autuadas por maus-tratos e crime ambiental. A soma total de multas ultrapassa os R$ 218 mil. Reais. Com a greve de fome dos presos da Penitenciária Federal de Segurança Máxima de Catanduvas, os agentes decidiram entregar as refeições para as famílias pobres da cidade e assim evitar o desperdício de comida. Os detentos estão em greve por causa das restrições nas visitas. E a seguir, você confere os números da Covid-19 na capital. Um dia depois da Prefeitura de Curitiba anunciar a volta para o nível amarelo da pandemia, o Ministério Público entrou na Justiça para tentar reverter a decisão. Chove agora aqui na capital e faz 12 graus. Eu vou para um rápido intervalo e volto já, então não saia daí. Continue comigo, continue em casa e, claro, continue na massa.
Tá ok. Opa, deixa eu vir para cá já, para não ficar na frente da Lu. Isso, obrigada, Belo. Oi, gente, daqui a pouco a gente conversa, hein? Agora são 7 horas e 35 minutos na capital. Mais de 19 mortes foram causadas pela Covid-19, além de 440 novos casos confirmados. Veja no nosso boletim. O total de casos confirmados subiu para 28.545 e são 854 mortes por conta da Covid-19. 86% das UTIs SUS exclusivas para atender pacientes com a doença estão ocupadas. Quase 23 mil pessoas se recuperaram de março até agora. O Ministério Público do Paraná entrou hoje com uma ação contra a Prefeitura de Curitiba. A Promotoria de Justiça de Proteção à Saúde Pública considerou inadequado o recuo da bandeira laranja para a bandeira amarela diante do número alto de mortes causadas pela Covid-19. E também os novos casos de infecção divulgados diariamente na capital. Para o MP, a matriz de risco usada pelo município não avalia o cenário atual de forma adequada. O Ministério Público considerou também que o afrouxamento das medidas de combate à pandemia vai contra os próprios dados divulgados pela Prefeitura e que Curitiba adotou a nova classificação baseada nos casos diagnosticados e mortes dos últimos 7 dias e não dos últimos 14 dias, como preconizam as autoridades nacionais e internacionais. Prefeitura de Curitiba aguarda a justiça para se pronunciar. O Hospital Universitário Regional dos Campos Gerais vai ganhar 26 leitos clínicos exclusivos para tratar pacientes com coronavírus. A ampliação de oferta foi possível porque a ala infantil da unidade será transferida ao Hospital da Criança João Vargas de Oliveira. O governador Ratinho Júnior esteve hoje no Hospital da Criança, que passou por reforma e foi entregue recentemente à população. A unidade passa a contar com mais 32 leitos de maternidade e dentro de alguns dias começam a funcionar também os 30 leitos pediátricos e 10 de UTI neonatal e pediátrica. Com a ampliação, o Hospital Universitário terá um total de 50 leitos clínicos exclusivos para pacientes com a Covid-19, além das 30 UTIs. A taxa de ocupação nos leitos de terapia intensiva do hospital é de 93%. Dos atuais 24 leitos de enfermaria, 75% estão ocupados. E como vocês viram, nós estamos em um momento em que estar conectado é fundamental, né? Por isso eu quero falar com você aí de casa, olha, sobre o chip dos Correios. Você sabia que os Correios Celular têm planos ilimitados que cabem no seu bolso? Sim, com ele você pode falar à vontade para qualquer operadora, DDD e navegar o mês inteirinho na internet. Ou seja, fazer aquela chamada de vídeo com quem você tanto ama. E o melhor, sem corte no final da franquia. E não para por aí não, porque todos os planos dos Correios Celular vêm com WhatsApp grátis, incluindo ligações. E você ainda pode acumular tudo que não usou de internet em minutos para o mês seguinte. É com certeza uma vantagem melhor do que a outra. Confira. Correio Celular agora é ilimitado. É o primeiro ilimitado de verdade do Brasil. Aqui o cliente fala o quanto quiser, manda SMS à vontade e tem internet o mês todo. Porque diferente do que se vê por aí, aqui a gente não corta a internet no fim da franquia. Isso é pré-ilimitado de verdade. E os benefícios não param por aí. Nos Correios Celular você acumula tudo aquilo que não usou para o mês seguinte. E tudo isso conta com a maior cobertura 4G do Brasil e planos a partir de R$40. Vá a uma agência dos Correios e compre já o chip amarelinho. Quer saber onde você encontra o chip dos Correios Celular? Nas agências de Correios do Brasil ou no site que está aqui, ó, na sua telinha. Não perca tempo em adquirir o seu chip, claro, economize bastante. No próximo bloco, falamos de futebol. Os times paranaenses lideram a Série B. Não saia daí, hein, que eu volto daqui a pouquinho.
Oi, gente, tava aqui, ó, o Verdinho tava ajeitando meu mic para não cair aqui da saia. Os meninos aqui são nota 10 e são nota 10 vocês aí de casa que estão nos prestigiando com a sua audiência. Quem que tá aqui? Nota 10. 10. Isso aí. Quem que tá aqui comigo? Deixa eu ver. Vamos lá, o Jorge Augusto, Adil Tavares, o Adão maravilhoso, Rita de Caça Pereira Fernandes, a minha xará no sobrenome, que tá aqui todo dia também, sempre muito bem informada. Muito obrigada pela companhia, viu, Ritinha? Jair Oliveira, que Deus te abençoe, amém, eu e a todos nós, inclusive você. Marcos Schmidt tá aqui, quem mais? Leandro Santos. Será, tchê, que chove hoje, pessoal? Olha, gente, essa instabilidade ainda continua, né? Como eu falei. E depois vai vir aquele friozinho. Na verdade, o frio já começa amanhã, mas na sexta-feira é quando realmente vai vir um frio muito intenso. E olha, só para vocês terem uma noção, é uma massa de ar frio que é meio histórica, sabe? Que há muito tempo a gente não vê essa massa de ar frio tão densa. Tanto é que na Serra Gaúcha, catarinense tem chance de nevar, né? Então, só para vocês terem uma noção, amanhã a gente vai checar ali com os meteorologistas do CIMEPAR se realmente tem chance de nevar em alguma cidade aqui do Paraná. E, claro, vou trazer essas informações para você. Então, você já sabe, amanhã, a partir das 19h15, tem que estar ligadinha onde? No Notícias da Massa, que eu vou dizer se vai nevar e aonde vai nevar, se for nevar aqui no Paraná, hein? Eu quero ver neve, você. Eu gostaria que nevasse aqui em Curitiba, vocês não gostariam, meninos? Claro. Não? Eu só não sei que roupa que eu ia usar, né? Aqui no jornal, porque ia estar frio, mas eu ia querer, sim, ver neve. Vamos lá. Voltando. 10 segundos para a gente estar ao vivo, gente. Este foi o Notícias da Massa de hoje. Lembrando que você pode rever este programa no nosso portal de conteúdo, que é redemassa.com.br. Tenha uma boa noite para você e até amanhã. Tchau, tchau. Olha aqui os meninos, isso aí, todo mundo, paz e amor, positivo, né? Afinal de contas, hoje é quarta-feira, a gente tem da quinta e sexta aqui, nosso encontro. É quinta e sexta, hein? Tô esperando por vocês. Amanhã, a partir das 19h15, sexta também, se Deus quiser. Quem tá aqui com a gente, o Sebastião Gonçalves. Tudo bem com você, minha amiga querida Ana? Tudo bem comigo e com você, Sebastião? É, a Karina Cardoso tá aqui. Eu quero mandar um beijo para ela. Ela mandou uma mensagem tão bonita nas redes sociais. Obrigada, viu? Cá, um beijo no seu coração. E Dil Tavares, maravilhosa, tá aqui falando boa noite aos lindos e lindas da live, ou seja, todo mundo, porque essa aqui é a live dos lindos e lindas, né, gente? Família do Notícias da Massa, são vocês também, ó. Na verdade, a família são vocês também, não, são vocês, porque são vocês que nos honram com a audiência. E tudo isso aqui só existe por você. Sim, é só por você, viu? Quem mais que tá aqui com a gente? Deixa eu ver. A Ana Sena, maravilhosinha, tá aqui. Ó, boa noite, Aninha maravilhosa. Boa noite, Tiaguinho e Verdinho. Um grande abraço a todos da Rede Massa. Olha só que bacana. E eu vou dizer, o Tiaguinho tá lá em cima agora no VT. E quem tá aqui com a gente é o Fabiano tá aqui, né, Fabiano? É ele que tá aqui com a gente, por enquanto. É, Dora Alves Marquete, a minha amiga de Maringá, está aqui com a gente, a Dorinha. Quem mais que tá aqui? Deixa eu ver. Bete Ribeiro, um beijo para ela. Célio Moura, de Campo Mourão, um beijo e um abraço, pessoal de Campo Mourão. E em especial pro Célio Moura, que também tá todo dia aqui comigo. E eu gosto muito disso, gente. Vocês são fiéis aqui. É, Edivaldo Custódio. E olha, vocês não são só fiéis, né? É, como eu disse, vocês são meus amigos já. Por mais que tenha muita gente que eu não conheça pessoalmente, é aquela coisa que eu falei, é a família do Notícias da Massa. Ah, Tiaguinho apareceu para dar um oi. E vocês realmente, vocês são fiéis a mim. Vocês, olha, eu só tenho que agradecer, viu, por todo o carinho que vocês me dão. Não só aqui no Notícias da Massa, a Dora Alves Marquete, ela é de Maringá, mas ela me acompanhava desde a época que eu fazia o primeiro Impacto Paraná, que só ia ao ar aqui em Curitiba e região.
E mesmo assim ela acompanhava através do Facebook, aqui através da nossa live, todos os dias, né, Dorinha? Então isso é muito bacana, é saber que vocês são fiéis a mim. Então, independente se eu estou no Primeiro Impacto, se eu estou aqui de noite, vocês estão comigo. Então, muito, muito, muito obrigada, tá? De verdade. Quem mais que está aqui comigo? Deixa eu ver, então. A Beth Ribeiro, que eu mandei beijo. O Adão, a rainha da live. Que nada, ih, que nada. A rainha é... não sou eu não, hein? É, quem que tá aqui comigo, deixa eu ver, vou passar aqui, tá, gente, rapidinho. Aguinaldo dos Santos, Ana, estou assistindo, musa do Notícias da Massa. Beijo, vocês que são meus musos e musas. Tanara, Tanara, ó, coraçãozinho pra você, pra sua mãe, pro seu pai, pra sua família, que eu tive a honra de conhecer. A Tanara é uma SBTista mesmo, e ela acompanha não só aqui o Notícias, mas ela acompanha a nossa programação sempre, toda a nossa programação. Então, um beijo especial pra Tatá. A Tatiane tá aqui também, a Tatiane Daniele, Zezinho Brinquedos. Ô, gente, Zezinho Brinquedos, esse aqui também é fielzaço, tá sempre aqui com a gente. Um beijo no seu coração. E olha, ele tá falando, oi, boa noite, Ana Fernandes, estou em Maringá fazendo compras, adivinha em qual supermercado? Eu vou falar, porque o supermercado é anunciante da Rede Massa em Maringá, ele tá fazendo compras no Cidade Canção. Então, ó, um beijo para todo mundo dessa Cidade Canção que tá aqui com a gente. Tem muita gente de Maringá, Dora Alves Marquete, o Zezinho Brinquedos, muita gente de Maringá aqui comigo na live. Então, um beijo para todo mundo do Cidade Canção, tá? Gosto disso, de saber disso, viu, Zezinho? Ó, vou até fazer um print, que eu gostei de saber que você tá aí. Quem mais que tá com a gente? Deixa eu ver. Mariana Hesch tá aqui, um beijo para Mari. Giovanni Soares dos Reis. Giovanni, ó, compro nessa rede de supermercados. Ai, que bacana, que legal. Fico muito feliz de saber disso, viu, gente? E a Dil Tavares, a nossa linda, maravilhosa musa também do Notícias, tá falando hashtag melhor jornal do Brasil. É isso mesmo, viu, Dil? Obrigada. Obrigada por esse reconhecimento. É, quem mais que tá aqui? O Adão está falando que o meu sorriso o encanta. Muito obrigada. Marta Ferreira, Luciano Marcos Fonseca, boa noite. Chegou o melhor jornal do Paraná. Gente, adoro isso. Vocês são nota 10. Elza Maria Ribas, quem mais que está aqui com a gente? É, Martinez Garcia dos Santos. Beijo para ele. José Adilson, Dumbará, um barata na área aqui. Luciano Marcos Fonseca. Deixa eu ver. Ah, passei tudo. Paulo Marinho tá aqui. Paulo Marinho de Jandaia do Sul ligado. Um beijo, pessoal de Jandaia do Sul. A Dora tá falando, Neninha, obrigada pelo carinho comigo, minha amiga do coração. Williams Rodrigues tá aqui também. Primeira maravilha do mundo. Você, Ana. Ah, gente, para. Pera aí que agora me senti. Tô brincando. Gente, olha, o que falar? Só dizer muito obrigada, gratidão a todo esse carinho que vocês têm por mim, de verdade. Ó, gente, eu não tenho palavras, sabe? Opa, até toquei no mic, eu não tenho palavras pra... A única coisa é hashtag gratidão. A única coisa que é bem forte, né? Gratidão. É a única coisa que eu posso falar pra vocês é o meu muito obrigada, porque eu não tenho nem palavras mesmo, de verdade, gente. É muito carinho, eu gosto muito, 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 muito de você. O Gilson Silva tá aqui, fiel com você, sempre é isso mesmo. É, Wilson Liz, abraço, um abraço e um beijo para você. Gilson Silva, abraço. A Daniane Mendes, olá, Daniane Wilson, um grande beijo, beijo. O Mozart Machado tá aqui com a gente. Olha, gente, esse look aqui, esse look é meu, mas é da Modas Karen. O Mozart Machado, que ajudou a fazer as escolhas, essa saia branca, essa blusa azul. Então, ó, um beijo, pessoal da Karen Modas também, que sempre me veste. Vânia Cândido tá aqui, Daniel Ribeiro. Eu falei, cadê o Dani Ribeiro? Dani Ribeiro tá aqui com a gente. Carlos e Lúcia Negri, cadê Carlos e Lúcia Negri, casal maravilhoso? Tá aqui com a gente, Carlinhos Esquina tá aqui com a gente, a Mauri Gomes tá aqui com a gente e ele tá cheio de coraçãozinho, vermelho e preto e branco também, com um monte de caveirinha, por quê? Porque ele é atleticano e tá torcendo pro Atlético. Até então o jogo está empatado, vamos torcer aí pra ver se o Atlético, né, ganha esse jogo. E também torcer mais tarde pro Coxa, né, Verdinho? Vamos ver se o Coxa larga essa ziquezira aí, porque o Coxa tá feio. Ô, meu Coxa, não acertar um joguinho até agora, não acertar não. Não ganhar um joguinho até agora, tá feio, né, Coxa? Tem que ganhar, pô, vamos aí, Timão. Ai, meu Deus, que delícia, um monte de gente. Giovanni Soares dos Reis, um beijo pra você. E o Vai Amor de Azeredo tá aqui. Ai, gente, muita gente bacana.
Então eu quero... Ah, o José Batista também. Eu quero agradecer a presença de todos vocês. O meu muito obrigada pelo prestígio da audiência. Lembrando que amanhã tem mais Notícias da Massa a partir das 19h15. E eu espero com todos vocês. E ó, quem puder, compartilha essa live. Vamos compartilhar, tá bom? Para assim mais pessoas ficarem informadas e mais pessoas passarem a conhecer o Notícias da Massa. Ó, um beijo do coração de todo mundo e se agasalhem no estado inteiro, porque vai ter uma queda nas temperaturas, tá? Então vamos dormir quentinho aí. E lembrando, claro, a campanha do agasalho esse ano acabou, mas tem campanha do agasalho do ano que vem. E vamos pensar também em doar mais, ajudar mais gente, porque ó, o frio quando chega, chega pesado, né? Então só fica esse lembrete aí pro ano que vem, a gente já arrecadar tudo que a gente não usa esse ano, pô, não usei esse inverno, e doa ano que vem, para quando fizer um frio bem rigoroso, as pessoas que não têm o que vestir, terem o que vestir, tá bom? Um beijo para vocês. Até amanhã. Tchau, tchau.